Jennifer é uma advogada especialista em casos envolvendo super-humanos, mas tem seu mundo virado de cabeça para baixo após sofrer um acidente de carro com seu primo Bruce Banner. Bem-vindos ao canal Eu Te Resumo Filmes e Séries. Hoje, eu vou contar tudo o que aconteceu no primeiro episódio da primeira temporada de Mulher Hulk. O episódio começa com Jennifer ensaiando seu discurso de encerramento sobre poder e dever cívico para um caso contra uma empresa chamada GLK, junto com seus colegas de trabalho, Nick e Dennis Bukowski. Ao final do discurso, Jennifer é elogiada pela amiga, mas Dennis não concorda que seja uma boa ideia ela fazer o encerramento, pois ele acredita que fará melhor. Ele sai da sala, e Nick e Jennifer continuam conversando sobre a importância do caso, e Nick brinca que se o discurso dela não funcionar, ela poderá se transformar em Hulk e surpreender todo mundo. As duas então começam a sair da sala, mas logo em seguida Jennifer volta, e então ela olha para a câmera, e começa a explicar que ela é uma Hulk, e que precisamos entender exatamente como isso aconteceu. Há 6 meses atrás, Jennifer estava em uma viagem com seu primo, Bruce Banner. E enquanto estão no carro, Bruce conta à prima que construiu um dispositivo que o mantém na forma humana, para que assim seu braço possa se curar. Mas logo eles voltam para um assunto que Jennifer está mais interessada, que é sua teoria de que o Capitão América morreu virgem. Antes que Bruce possa discordar de sua teoria, uma nave espacial aparece na frente do carro deles, e isso causa um acidente. E Bruce e Jennifer acabam capotando com o carro e caindo em uma vala. Mesmo machucada, Jennifer consegue sair do carro, e vai até o lado de Bruce, que também está muito machucado e sangrando. Ela o tira do carro, e é nesse momento que o sangue de Bruce pinga em seu corte, e ele começa a entrar em sua corrente sanguínea, e assim ela ganha seus superpoderes. Ao perceber que acabou de se transformar em uma Hulk, Jennifer fica assustada e foge para a floresta. À noite, ela já está de volta à sua forma humana, então caminha sem rumo até chegar a um bar. Toda desgrenhada e suja, ela vai até o banheiro, e nesse instante um grupo de mulheres entram, e se preocupam ao verem o estado dela. Elas então correm para ajudá-la, lhe emprestam um par de sapato, a maqueiam, e até lhe dão um casaco. Elas também emprestam um celular, que Jennifer usa para ligar para Bruce. Enquanto espera pelo primo do lado de fora do bar, um grupo de homens aparece e começa a importuná-la. Ela fica com raiva, e acaba se transformando em Mulher Hulk. Mas antes que ela possa lhes atacar, é impedida por Bruce. No dia seguinte ela acorda em uma cabana no México, e Bruce explica que ali fica seu laboratório, e que Tony Stark construiu para ele há vários anos. E que foi nessa cabana que ele morou durante o blip, até conseguir combinar as identidades dele e do Hulk. Jennifer pergunta sobre a nave espacial, e Bruce responde que era uma nave sacariana, e que deveriam estar tentando mandar alguma mensagem para ele, mas que agora ele tem que se concentrar nela. Bruce explica que depois que o sangue dele entrou na corrente sanguínea dela, ela acabou recebendo uma dose letal de radiação gama. Jennifer se desespera e pergunta se irá morrer, mas ele a acalma e começa a explicar que eles dois possuem uma rara combinação de fatores genéticos, que os permitem metabolizar a radiação gama. Bruce também diz que após analisar o sangue dela, e a forma como ele sintetizou a radiação, conseguiu usá-lo para curar completamente o seu braço. Jennifer fica confusa e pergunta se é uma Hulk melhor que ele, mas Bruce nega, e diz que ela é apenas diferente. Mas ela não quer saber de ser uma Hulk, então pede que Bruce a conserte e a faça voltar ao normal. Porém Bruce diz que não há nada que ele possa fazer, e que ela terá que aprender a viver com esses poderes. Ela então pergunta quanto tempo vai demorar para descobrir como pode coexistir pacificamente com sua identidade de Hulk. Ele pega um fichário bem grande, e diz que é uma jornada de vários anos, e que no fichário há vários registros de sua evolução. Mesmo ainda não concordando, Jennifer acaba aceitando, e os testes começam. Bruce a coloca em uma espécie de caixa, e diz que eles precisam descobrir qual o limite exato que a leva a se transformar em Hulk, e que os gatilhos geralmente são raiva e o medo. E Jennifer responde que esses são os estados normais de qualquer mulher. Bruce então aciona um botão, e uma parede com várias lâminas de serra, começam a avançar em direção a ela. Jennifer começa a gritar com Bruce, e a entrar em pânico, mas logo consegue se transformar em Mulher Hulk e as quebra. Furiosa, ela arranca a porta de vidro, e Bruce tenta acalmá-la. Mas para a surpresa dele, Jennifer ainda está consciente, e ela pergunta por que ele está falando com ela como se ela fosse um cavalo assustado. Bruce fica chocado, e percebe que ela não tem um alter ego,
e que Jennifer não está realmente passando pelas mesmas coisas que ele passou, e admite que está até com um pouco de inveja. Como Jennifer não perde sua personalidade humana depois de se tornar o Hulk, ela acredita que já pode voltar para sua vida normalmente. No entanto, Bruce a lembra que ela ainda precisa ser capaz de controlar as transformações. Ela então questiona como faz para voltar a ser normal, e Bruce responde que normalmente ele cai de um jato, ou a Natasha o botava para dormir, e então ele acordava como Bruce, mas que uma vez passou 2 anos preso como Hulk. Jennifer fica assustada, e diz que não pode passar 2 anos assim. Bruce a acalma, e diz que ela ainda tem muito que aprender sobre ser um Hulk, e que parece que ela ainda não tem noção do quão perigoso é este nível de poder, um erro ou surto descontrolado pode ser vida ou morte. Então, com o objetivo de ensiná-la a manter a calma, Bruce começa a transmitir seu conhecimento sobre terapia comportamental dialética. Ao longo dos dias seguintes, Bruce começa a testar as limitações físicas de Jennifer, e diz a ela como precisa viver sua vida dupla. Como, por exemplo, ela não pode morar em uma casa com no mínimo 3 metros de pé direito, ou que ela precisará de 2 guarda-roupas, um para suas roupas e outro para as roupas de Hulk. Mas a cada passo do treinamento, Bruce começa a perceber que Jennifer já é melhor que ele nisso. No entanto, ele não parece pronto para aceitar isso. No dia seguinte, ela novamente pergunta a Bruce quando poderá ir embora, mas ele a lembra que ser uma super-heroína é uma prova de fogo. E então ela responde que não quer ser super-heroína, que quer apenas voltar para sua vida normal e ser advogada. Bruce não concorda, e diz que não existe escolha, que ele está tentando lhe mostrar que podemos viver entre o que queremos e o que é, mas que eles não podem fingir que não são duas das poucas pessoas da Terra que podem protegê-la, e que é por isso que ele precisa verificar sua capacidade de tolerar o estresse e regular suas emoções, especialmente sua raiva. Jennifer então responde que é ótima em controlar sua raiva, pois por ser mulher, ela tem que se controlar e manter a calma todos os dias, porque os homens ao seu redor estão sempre procurando desculpas para rebaixá-la, e que se ela não se controlar pode acabar sendo chamada de emotiva, ou difícil, ou até mesmo pode literalmente ser morta. E então ela começa a se exaltar, e diz que é por isso que é melhor em controlar suas emoções do que Bruce, mas quando ela começa a se transformar em Hulk no meio de seu discurso, Bruce acha que ela fracassou em sua teoria, mas logo Jennifer deixa claro que se transformou porque quis, e imediatamente volta à sua forma humana. Em seguida, Jennifer tenta ir embora, mas Hulk a impede, porém ela o atropela com o carro, e os dois acabam se envolvendo em uma briga brutal, que dizima a floresta ao redor deles, e o bar que Bruce e Tony construíram juntos. Os dois se acalmam, e como um gesto de desculpas, ela o ajuda a reconstruí-lo. Bruce então concorda que ela pode voltar à sua vida normal, aceitando assim que ela é melhor em ser Hulk. Jennifer então vai embora e voltamos aos dias atuais. E então ela explica que sua família e amiga Nick sabem sobre ela ser uma Hulk, e que desde então ela não se transformou mais, e que claramente ela estava certa e que Bruce estava errado, e que ela não precisa ser uma Hulk. Em seguida, ela vai para sua audiência contra GLK, mas quando ela está prestes a fazer seu discurso de encerramento, Titânia invade o fórum. Jennifer e as outras pessoas ficam assustadas, e se escondem enquanto os policiais tentam deter Titânia. Nick então diz que a amiga precisa se transformar em Hulk. Jennifer lamenta destruir sua roupa, mas acaba cedendo e se transforma em Hulk. Titânia pergunta quem ela é, e ela responde: "Sou Jennifer Walters, advogada." O episódio termina com ela detendo Titânia, e voltando à sua forma humana, e avisando ao juiz que já está pronta para suas considerações finais. Em uma cena pós-créditos, Jennifer e Bruce estão bebendo juntos, quando ela começa a lamentar sobre o fato de Steve Rogers ter morrido virgem. Bruce então acaba cedendo e revela que Steve não morreu virgem, pois perdeu a virgindade com uma garota em 1943. Jennifer então se alegra e diz: "Eu sabia." Bruce fica surpreso ao ver que a prima não está bêbada e que foi enganado por ela.